Hi guys, so ngayong hapon gagawa po tayo ng pan skimmer. So ito po yung gagamitin natin para sa pan skimmer. Dalawang T na saan yung PVC pipe na yung pang-connect, basta ganito yung bibili nyo, dalawa. Tapos dalawang 90 degrees na elbow. Tapos PVC, kahit anong PVC, ah, mga basta ganito lang ka ano yung butas niya, hindi ko alam nung sukat nito. Pinutol-putol ko na. Tapos ito, PVC rin para sa ito, yung output niya. Yung ito na pagkatapos. Yung ginawa kong pangtakip dito is PVC rin siya. Ganito, pinainitan ko para malapad, tapos madikit dito. So, ito na yung pagkatapos. Oh, binutasan ko dito para ma-shoot to. Shoot to kill. Tsaka sunrocks na empty bottle. So, yung paggawa ko nito guys, ito PVC lang. Tapos, ano ko, sana, lagari. Gabas. So, hanggang ganito lang kataas. Oh. Ganito yung resulta niya. Tapos, dinikitan ko dito para mawala yung butas. Tsaka dinikitan ko lang ng silikon yung pandikit sa aquarium. So ito na, matibay na, hindi na matanggal. Guys, gagawin na natin yung DIY pan skimmer. Let's go! Amiga e foi lá pra casa. Abre a geladeira, pega catuaba. Depois de Scott, ela ficou animada. Caralho. Depois de Scott, ela ficou animada. Fiquei sabendo que você é mal criada. Então para, já pode ficar pelada. Não demora. Que a casa tá bagunçada. Se tá travada no meu som, ela destrava. Ainda mais que tu tem cara de safada. A noite é uma criança, daqui a pouco vamo aí. Mas aproveitando que o esquenta é aqui. Vai embrasando. Vai embrasando. Vai embrasando. Vai embrasando. Vai embrasando. Tô com a amiga e foi lá pra casa. Abre a geladeira, pega catuaba. Depois do Scott, ela ficou animada. Fiquei sabendo que você é mó criada. E tu para, já pode ficar pelada. Não repara, que a casa tá bagunçada. Se tá travada no meu som, ela destrava. Ainda mais que você tem cara. Ainda mais que você é uma danada. Não é assim não? Para, já pode ficar pelada, não repara. Que a casa tá bagunçada. Se tá travada no meu som, ela destrava. Ainda mais que tu tem cara de safada. A noite é uma criança, daqui a pouco. Sou yung skimmer niya dito guys. Gunting ko muna to. Dalawang klase po yung ano natin. Pwede ito yung gamitin, saka pwede ito rin ito. So guys, ilagay na natin ito sa pan para makita natin kung gagana ito. Let's go! Junto com a amiga e foi lá pra casa. Abre a geladeira, pega catuaba. Depois de Scott, ela ficou animada. Caralho. Depois de Scott, ela ficou animada. Fiquei sabendo que você é mal criada. Então para, já pode ficar pelada. Não demora. Que a casa tá bagunçada. Se tá travada no meu som, ela destrava. Ainda mais que tu tem cara de safada. A noite é uma criança, daqui a pouco vamo aí. Mas aproveitando que o esquenta é aqui. Vai embrasando.
com a amiga e foi lá pra casa. Abre a geladeira, pega catuaba. Depois dos cortes ela ficou animada. Fiquei sabendo que você é mó criado. Para, já pode ficar pelada. Não repara que a casa tá bagunçada. Se tá travada no meu som, ela destrava. Ainda mais que você tem cara. Ainda mais que você é uma danada.